A primavera de 2012 começou típica, um fim de semana de sol, cores e lindas paisagens. Porém, no terceiro dia, o inverno roubou a cena na estação mais bela do ano. Estranho, né? A gente já estava acostumado com uma temperatura, agora. Uma coisa inacreditável, né? Deu até neve. Então a gente ficou até impressionado. Ai, é que eu adoro frio, então pra mim tá ótimo, né? Mas é diferente, né? Eu nunca tinha pegado na primavera o frio. A natureza vai ter que dar um jeito, né? Já que o calor veio antes, agora vai dar frio, né? E tá complicado. O problema é que já tá tudo florescendo e agora mata tudo, né? Mas o frio deve ir embora e com o calor ameno da primavera, até trabalhar é muito bom. Para as atividades de sala de aula, acaba sendo uma ferramenta incrível. Se eu estou num período do semestre ministrando atividades que necessitam essencialmente da luz natural e para que eu possa avançar no meu conhecimento, eu tenho que trazer os alunos para a rua, enfim, acaba sendo uma coisa incrível quando a estação começa, porque eu vou me alegrar muito com ela, eu vou de fato conseguir fazer atividades. Para muitos, a primavera tem o significado de renovação. Então aproveite, deixe para trás as coisas ruins e tente um novo recomeço.